Uma dica aqui da Marginal, olha só, Marginal Tietê aqui em São Paulo. Eu sempre ando na pista local, por quê? Tem mais 2 pistas pra lá, né? A mais do canto, a expressa 90 por hora. A do meio é 70, essa aqui é 60. Eu ando nessa aqui por um motivo. Cheguei junto com minhas compritas, ó. Maravilha. Pendrivezinho pra pôr música no Renegade, que eu já consegui um outro. Acabei pegando, mas fica um aí de reserva, né, porque ele queimou. Cabinho, que isso aqui pra quem tem iPhone, a cada 3 meses você tem que comprar um cabo desse. Aí deixa um aqui no carro, né? E fica um de reserva, sei lá. Porque aí você pede e vem com frete grátis, né? Show de bola, chegar em casa e já receber suas encomendas, muito bom isso. Inclusive a van que tava aqui era elétrica, velho, o cara acelerou aqui, o negócio foi rapidinho, muito louco. Legal mesmo, isso aí, pena que é tão caro, né, se fosse mais baratinho, velho, deve ser uma delícia. Pô, mais uma viagenzinha concluída aí, graças a Deus, com sucesso, com segurança, né, sem treta. Só vi um barulhinho meio estranho aqui no motor da Amarok, cara, que eu cheguei, né. Será que a Amarok vai nos deixar? Espero que não, né? Não queria isso não, eu gosto muito da Amarok, né? Mas o bolso pesa, né? Só dá pra levar na concessionária, caralho. Se leva em outros lugares, os caras não... sei lá. Então vamos aqui, né? Tem esse bagulho do service que acendeu, né? Que eu acho que é porque deu 6 meses da revisão que foi na concessionária, né? Bom, fez aí, né? 7 dividido por 100. Quem que tá bom na conta aí, né? 7 foi essa viagem aqui, né? Dá mais ou menos uns 14 km por litro nessa viagem, né? 7.9 aí na medida mais geral. Ou seja, 7.9, praticamente 8, né? Você divide 100 por 8, quanto que dá? Dá mais ou menos uns 12, 13 por aí no consumo geral. Tanto andando aqui na cidade, né? Quanto nessa viagenzinha. Foram aí, deixa eu ver quanto tempo. Tá dando... Isso aqui tá errado, ó. Ah, não, isso aqui é o 2, né? 3 horas e 36 minutos. Quantos quilômetros rodados? A média de 59 km por hora na estrada aí. E cidade foram 212 quilômetros rodados, né? Então tá aí. E isso foi uma coisa que eu aprendi muito em 2020, né? O valor disso, tá ligado? Tipo, eu saí daqui, fui lá e voltei. Não necessariamente a gente precisa ir a algum lugar, sabe? Às vezes só o negócio de pegar o carro, sair, né, voltar. Em 2020 eu fazia muito isso. Eu pegava o carro, saía e voltava, assim, sem descer do carro, né. Agora, lógico, teve uma coisa utilitária, né, fui lá, busquei meu sogro, minha sogra, né.